Faz o teste mesmo. Faz o teste mesmo. Um, dois, três. Dole uma, dole duas, dole três, dole quatro, dole cinco, dole seis, dole sete. Pela financeira. Você faz de sete? Faz de sete. Em até sete vezes para você, a Cicel de volta na sua altura, ó. Você vai conferir. Vamos falar telefone celular? Olha, telefone celular. Gente, agente exclusivo telefone celular. Sistema CDMA, dupla cobertura, analógica digital, o melhor sistema. Não perde sinal. Não perde sinal. Não perde. Não. É extraordinário. Digital automaticamente vai para analógica e o detalhe, não paga mais por isso. Não é como outros sistemas, é o mesmo, o minuto da ligação é igual. É? Ah, e a taxa de habilitação? Taxa de habilitação agora telece 3 parcelas de R$90. R$3,90? Já sai falando. Já sai falando. Perdeu o sinal digital, fica no analógico. Fica perdeu no o sinal do analógico? Vai pro digital. Que coisa, vamos conferir alguns preços? Vamos lá. Vamos lá, então vamos começar com o Qualcomm, que está fazendo um grande sucesso esse aparelho. É o aparelho que tem, né? A tecnologia CDMA, ele que criou a tecnologia para telece celular. Precinho dele? R$1.100. 1.100? Você faz em até 7 vezes. Pela financeira. Mais faz. Mais faz. Pela financeira. Do lado tem... em até 7 vezes. Startac 7.760. Isso. Esse daí 1.250, o preço à vista. Pela financeira a gente faz em até 7 vezes. Em até 7 vezes para você. Se quiser, todos eles no cartão. É, não? Você faz no cartão também? Faz no cartão. Sabia, da Articel. Esse aqui qual que é? Multitac? É Multitac 725, R$550. E do lado... temos aí o Samsung SH210, também R$550. Pelo cartão, pode ser até 7 vezes pela financeira. Financeira. E de brinde para eles todos vai suporte para o carro. Suporte para o carro, de brinde para todos eles. E aqui, para você, Articel, de segunda a sexta, das 9 às 18, no sábado, das 9 às 15, em Santo André, no centro de Santo André, na Avenida Portugal, 1555, telefone? 4992-6744. E aqui em Moema? Alameda dos Iambiquaras, 809, telefone 241-0777. Articel. Venha conferir.